Lorde Hades. Seu progresso é impressionante, Kratos. Mas suas habilidades não são bastante para atingir o seu objetivo. Eu ofereço a alma de Hades. A alma da morte. Que está pronta para lutar ao seu lado. Pegue esta arma, Kratos. Pegue esse poder e use para derrotar os seus inimigos.